Qual é a sua desculpa para desistir da vida? O Fernando tinha muitas. Quando eu dei entrada, eu tinha uma cista, aquela barriga d'água muito grande. Praticamente dia sim, dia não, eu estava tirando 5 litros de água, de líquido, né, da barriga. Eu tive uma infecção, essa infecção me desestabilizou. Eu tive 2 paradas cardíacas durante esse processo. Por conta dessas e de outras dificuldades, Fernando precisava de um transplante de fígado por conta de uma gravíssima doença no órgão. Ele ficou na fila por quase 10 anos. Mas o milagre finalmente veio. Apesar das atribulações, ele nunca desistiu. Sempre teve um Deus que nos abraçou, que nos acolheu. E isso, assim, nós passamos, tivemos as dificuldades, sim. Mas isso, o nosso fardo foi um pouco mais leve, porque nós sempre tivemos a nossa fé. E eu sempre criei, né, que eu um dia sairia e teria como contar a minha história, né? A história do Fernando e de outros transplantados estão sendo contadas durante toda essa semana no Hospital São Francisco, na Tijuca, zona norte do Rio. Uma celebração à vida com conscientização. Desde 2013, quando começou a realizar transplantes, a unidade vem transformando o dia a dia de pessoas que precisam do procedimento. O Silber foi um desses privilegiados. Uma doença degenerativa ocular o levou a perder a visão total dos dois olhos. Porém, ele recebeu uma chance de retomar sua vida com um transplante de córneas. Eu não estaria aqui se não fosse pela generosidade, pela humanidade, entendeu? Do ato de doar, entendeu? De doar o órgão. Seja ele qual for, não só a córnea, né? Como qualquer outro órgão. Entendeu? Eu acho que é um ato de humanidade, na verdade. Segundo a Associação Brasileira de Transplantes de Órgãos, em 2017 foram aproximadamente 27 mil transplantes. Apesar do crescimento no número de doadores no país, cerca de 43% dos brasileiros ainda negam para os familiares a doação de órgãos após a morte. E para virar este jogo, informação é tudo para poder estar por dentro deste ato de amor. Para o coordenador de transplantes do hospital, alguns fatores precisam de uma maior atenção da sociedade. Há de se fazer um esforço educacional, sim, nos vários níveis de educação. Há de se fazer uma ação integrada da sociedade médica, das faculdades de medicina, dos centros formadores de opinião, no sentido de chamar atenção para o evento de morte, que nada mais é do que uma parte da vida, do que isso representa do ponto de vista social e do que a gente pode fazer para melhorar tanto a assistência médica básica quanto os processos de captação e doação. Gente, chegou a hora de fazer a sua parte e acabar de vez com esta fila. Doe órgãos, doe vida. Entre no site abto.com.br e saiba como se tornar um doador.